fofo. Não! Elas querem mudar de mim! Nossa, mulher Hulk, você tá cagando a rodo, hein? Olha, Homem-Aranha, você não me deveria ter me dado aquele sushi com temaki africano. Mas o sushi me fez bem, só fez mal a você. Ai, ai, quer saber? Eu vou aproveitar que ela tá cagando e eu vou beijar o boy dela. Mas será que ele é papai, cara? Maninho, a gente tem que espionar o que, que vai rolar entre essa família maluca. Sim, sim, maninho. Família que não... Ela cara! Meu Deus, maninho! Olha ali, André Surak que tá roubando a namorada! Não. Tá roubando o papai! Nós não podemos deixar assim, cara! Toma, bem na raba! Maninho! Nossa! Que cara! Maninho, você matou a família inteira! Não, cara! Eu simplesmente aquilo lá... É mata-bisca! É um inseticida! Olha! É inseticida mata-bisca, cara! Agora, como é que a gente vai alimentar as piranhas? Os tubarões estão no lago. Eu tenho um plano. Vamos pra casa da piranha. Tem mais duas biscas. Mata a bisca! Joga pro tubarão, seu lesado! Eu tô tentando Cara, me desculpa, cara! Tá, galerinha, bom, agora a gente agora ajudou a gente o papai. Essa aventura. A gente ajudou a mulher Hulk a não ser corno e agora a gente vai pra praia tirar férias lá em Grumari. Venham aqui, garotos. Muito obrigado pelo que vocês fizeram. Venham comer bolinho de chuva, venham. Ai, desculpa, meu amor. Eu não queria te trair. Maninho, bora lá, maninho. Eu quero bolinho de chuva. Olha só, papai, seu... Ah, você tem que parar com essa vagabundagem, papai. Papai, eu achei que você tinha morrido quando o maninho tacou um explosivo em você. Ai, filho, eu realmente errei beijando aquela bisca. Agora eu estou aqui com meu amor novamente. Coçando meu ralo. Você tem que tomar cuidado. Vamos fazer o seguinte, não, então, focar no LX Medeiros, né? Vamos focar em ganhar dinheiro e evoluir na vida e comer muita... Ai, garotos, olha cá. Após ter uma corrida com esses quadriciclos que eu vou dar bolinho de arroz e chuva pra vocês. Maninha, eu quero bolinho de chuva dela. Eu quero bolinho dela. Eu também. Vamos. 3, 2, 1, Eu vou bater na rodinha! Ah!
fracassou, que rola! Ela seu fracassado! Não, cala a boca, você que perdeu! Uhul! Papapararé! Tem que voltar, trouxa! Tem que voltar! Ai! Lona, mulher Hulk! Lona, mulher! Puxa! Papapararé! Papapararé! Meu quadriciclo é muito mais melhor que o seu, seu otário! Chuva, cadê a mulher Hulk? É a bolinha de chuva, você derrubou ela, cara! Maninho, pega o seu quadriciclo ali, maninho! Ai, ai, garotos, eu preciso da ajuda de vocês! Pra quê? Eu preciso que alguém aplique uma injeção na minha... em mim, pra eu poder reviver! Ah, papai! Ela precisa que eu aplique uma injeção nela! Pronto, apliquei, apliquei! Deixa eu aplicar, deixa eu aplicar. Toma! Aplique! Será que ela vai melhorar? Ai, ela vai Obrigada, garotos. Oxi! Vocês são sensacionais. Ela tá bugada, maninha, tá bugada. Tchau. Deixa eu desbugar ela, peraí. Com creme de bisca, cuidado. Oh. Sai, sai, corre, moleque. Olha lá. Oh. Arrumou, né? Prontinho, olha. E aí? Tá novinha, hein? Tá melhor agora. Vou aplicar. Muito obrigada, agora eu vou pra minha casa fazer o bolinho de chuva. Nossa, maninha, já tem bolinho de chuva muito gostoso e cheio de casquinha. Sim, e o que que o seu tanto tá fazendo aqui? Olha lá. Poxa, roubou meu quadriciclo, ele roubou meu quadriciclo! Seus pais e não pegue biscos. Não fumem, não fumem, não fumem. Não fuma, minha tia. E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Homem-Aranha e eu tô com meu amiguinho Sonic. E aí, pessoal, aqui quem fala é o Sonic e eu tô com o Homem-Aranha. Sonic, blá blá blá. O que nós vamos fazer hoje, meu lindão? Hoje já começou dando tudo errado, Homem-Aranha. Temos um carro carburizado na nossa frente com um bombeiro morto. Nós ganhamos essas armas aqui pra deixar eles vivos. E hoje nós vamos trabalhar de médicos de novo, pessoal. Isso. E olha, Homem-Aranha, você pode reviver esse e eu revivo o outro. Tem mais um embaixo dos destroços. Pronto. Aí, nós somos os médicos da cidade. Meu Deus, mas eles levantam meio tontos, Homem-Aranha. Esse aqui se divertiu bastante levantando... Tá, agora você vai ter que ressuscitar outra pessoa. Uou! Esse cadê carro ele? Explodiu na nossa frente. Na verdade... Cadê ele? Cadê o... Eu acho que tem carros dirigindo sozinhos. Não, ele está ali dentro, Homem-Aranha. É verdade, eu estou vendo. É um homem carvão. É um... É um novo super-herói da cidade. Peraí, eu já sei. O que eu posso fazer? Tenho uma ideia. Para fogo! Tenho uma arma que pode ajudar. Qual? Pronto, agora ele foi fazer uma viagem daqui pra um lugar bem melhor. Pra Disney! Isso, pra Dubai. Pronto. Ô, Sonic, o que nós vamos fazer hoje? Fiquei sabendo que nós íamos aplicar uma vacina chamada Puff Pfizer. Ambulância! A Amy Rose aqui, Amy Rose! Sai daqui! Sonic, ela é sua namorada, Sonic, não mais. Ah, eu esqueci! Deixa ela seguir a vida dela! Vamos lá, não, Amy Rose! Você falou pra não machucar a minha namorada! Para com isso, Homem-Aranha! Duvido você dar um beijinho nela! Ai, meu Deus do céu, você é um engraçadinho. Oi, meu amor. Nossa, ele beijou ela tão forte que ela caiu no chão. Ela adorou o seu beijo. Ela agora nós vamos ter que atender um chamado. Eu vou atrás. Tudo bem, o chamado é para mais ou menos por aqui, ó. É aqui? É aqui o chamado. Tem duas irmãs gêmeas. Sim, parece que é a Ravena. É a Ravena? Pera aí, eu tô vendo alguma coisa roxa. Será que é a Ravena? Ou pode ser uma Amora, uma francesa. Uau! É a Ravena mesmo! Ela tá deitada... Eu estou vendo, ela está com uma cárie dentro do seu dente.
como que a gente vai tirar essa cárie? Eu acho que ela precisa de uma vacina. A vacina tira cárie? Eu acho que sim. Tem que vacinar o olho dela, dentro do olho. Do diamante também, porque a Ravena é um ser especial. Sim. Peraí, tem alguém vindo ali, ó. Tem um vilão aqui, ó, analisando a gente. Matei. Isso, derrote todos os nossos vilões. Pronto, Homem-Aranha, devemos pegar a Pfizer aqui dentro, ó. Eu vou precisar esterilizar a paciente primeiro. Ah, verdade, verdade. Deixa eu esterilizar. Cada um esteriliza a sua paciente, tá? Sim. Aqui, vou esterilizar a Ravena. Vou passar o óleo de coco em sua boca. Deixa eu pegar o óleo de coco também. E antes da gente... O que que está acontecendo? Tá tendo uma guerra de gangues por aqui, ô Sonic. Aonde? A gente tem que acabar com isso. Porque a gente é médico e é policial também. Ai, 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 ai. Ai, pronto. Acaba com eles. Acaba com eles, Homem-Aranha. Eu ia acabar corpo a corpo, Sonic. Olha lá, vamos acabar com esse corpo a corpo. Vamos pegar eles. Pega eles, pega eles. Que a gente é policial também. Toma. Homem-Aranha, que corpo a corpo é esse com faca? Tem outro gangster por aqui, vamos derrotá-los. Eu acho que vai. Vai, eles... um de cada lado, um de cada lado. Foi eles que acabaram com a Ravena. Sim, foram eles que aplicaram a cárie no dente da Ravena. Pronto, Homem-Aranha. A minha nada que a minha AK-47 não resolva. Legal, meu amiguinho Sonic. Vamos continuar a nossa operação. Deixa eu ver como que a Ravena está. Eu já coloquei o esterilizante. Tudo bem, agora eu vou cauterizar os ferimentos da minha paciente. Com carvão ativo, né? Isso. Pronto, ó. Coloquei carvão ativo aqui no meu. Homem-Aranha, não olhe porque é uma cena muito feia. A minha também está torrando. Isso. Pronto, Homem-Aranha está torrando. Já parou o fogo? Isso, agora já parou. A minha está flutuando. Ok, pronto. Pronto. Agora a gente vai ter que colocar a Pfizer. Isso. Só que deixa eu só dar mais uma carbonizadinha nela pra ela ficar bem esterilizada. Isso é um pouco errado, Homem-Aranha. Prontinho. Não é, não? Pronto. Okay. Agora tem que pegar pro Pfizer. Eu tô botando flúor na boca dela. Deixa eu botar também aqui, flúor. Mas a sua tá com cárie também ou tá com outro problema? A minha tá com cárie e tá com tétano. Ah, tá. Ela pisou num prego. Ela tava andando descalço e pisou num prego. Beleza, acho que tá bom de flúor na boca dela. Pega Pfizer, vamos ter que pegar Pfizer aqui dentro e contar até três. Isso. Vem cá pegar. Deixa eu botar um gásinho nela pra ficar bem melhor. Aí, eles querem operar no lugar da gente. Pronto. Sai da minha frente, deixa eu operar. Aqui é lugar pra médico, rapazes. Pronto. Homem-Aranha, deixa ele, Homem-Aranha. Pode ser vingativo. Prontinho. Vamos aqui pegar dentro da ambulância. Dentro da ambulância a gente pega a seringa. Em 3, 2, 1. Prontinho, Sonic. Peguei pronto, a seringa. Eu também peguei. Eu também, está na minha mão. Deixa eu ver essa seringa. Olha. Uau, ela parece uma faca. É uma seringa de tecnologia nova. Ela parece uma faca para cauterizar os ferimentos e usar como bisturi. Com o meu drone, eu vou ver a minha seringa agora na minha mão. Olha ali, ela tá na minha mão. Ó. Olha que coisa mais bonita, ó. Deixa eu ver a sua seringa. Tá na palma da minha mão de esquerda. Direita. Olha, eu vi a seringa ali. Viu? Sim. Agora é hora de aplicar na minha Ravena e você aplica na sua. Ok, vou aplicar nela aqui. Deixa eu pegar aqui. Au, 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 au. Pronto, apliquei a injeção nela. E agora é só usar a nossa arma de choque para ela o quê? Melhorar. Isso, Homem-Aranha. Vamos usar sempre juntos, né? Vamos lá. 3, 2, 1, vai. Ah, a minha ressuscitou! A minha olha também! Olha lá, a sua também! A minha tá indo pra lá e a sua está seguindo! Cara, que sensacional! Essa foi uma aventura muito legal, Homem-Aranha! A minha Ravena, ela foi viajar! Olha lá, elas estão ali! Que sensacional! Agora a gente só tem que entregar essa ambulância em um minuto, Homem-Aranha! Tony, tem cuidado, amiguinho! Pronto, Homem-Aranha, entra aí! Ai, meu Deus! Puxa. A ambulância sumiu e a gente vai ter um problemão com o hospital da cidade. Olha, não, Homem-Aranha. Ravena. Você fez algo muito errado. Agora a gente tá lascado, Homem-Aranha. Pronto, ressuscitei a sua Ravena. Uou, ela tem super poderes.
Eu estou um pouco cansado porque essa operação me deixou muito desgastado. Eu acho que a gente pode relaxar um pouquinho. Sim, olhar para o céu e descansar porque hoje o dia foi longo. Eu adoro ser médico no GTA V, pessoal. E qual é a profissão do sonho de vocês? Vocês gostariam de ser médico, youtuber, artista, policial, jogador de futebol? Eu queria que vocês comentassem aí embaixo nos comentários, ok? Isso, e eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like. Tchau! Deixa eu verificar aqui. Tchau, pessoal! E aí, pessoal, aqui quem fala é o Sonic. Tô junto com o meu amigo Homem-Aranha aqui. Dá um salve aí, Natalina. Salve, Natalina! Não trabalho contigo, não, velho! Não trabalho contigo, meu irmão! Tá bom, eu tô brincando. Não, Sonic, calma. Finalização. E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Homem-Aranha. E eu estou com o meu amigo Sonic. É, na verdade, eu sou o Sonic, né? Exatamente! E Sonic, qual vai ser a aventura de hoje? Peraí! A aventura de hoje vai ser com... Ai, o Venom está me atirando, homem! Ah, Venom! Cuidado! Ai, meu Deus, salva vidas! O Venom está atacando a gente! Amigo meu Sonic! Ai, meu Deus, amigo Homem-Aranha! A gente tem que acabar com a raça... Devolve! Isso! Mas só cabe um! Ai! Homem-Aranha! Venom, você vai pagar pelos seus crimes! Ai! O meu próprio amigo me ferra! Ele é muito burro! Mas você me deixou sozinho, Homem-Aranha! Eu ia atropelar ele, amiguinho! Pra gente ficar feliz! Ai! Vai, tira nele! Ai! Tu botou quanto de vida nele? Toma! Nossa! 990... Mas ele morre pro fogo, né, Homem-Aranha? Essa batalha foi muito rápida! Podia ter enrolado um pouco... Ele tá pegando fogo! Ele tá pegando fogo! Otário, ele enganou a gente! Me fez infeliz! Vem atrás! Mas ele tá de brincadeira com a nossa cara, Homem-Aranha! Toma, na bunda! Ai! Ele é poderoso! Toma, é nada, dei um soco no saco dele, você é muito alto! Ele é muito alto, ele tem uns 5 metros de altura. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou conseguir um carro pra gente aqui. Ih, morreu, agora morreu. Vamos jogar lá no oceano agora. Só de vingança. Vai, praga. Ih, não quer ir? Tá, mas vou andando assim. Como é que... Vai botar ele no carro? É melhor botar ele no carro, né? É, melhor. Peraí. Ele tá aí ainda, né? Nossa, amiguinho. Tá. Bom! Olha só, eu acho legal a gente botar ele no carro e a gente pode jogar ele do pia pra ele ir pro oceano ser comido pelos tubarões. Tudo bem, vou usar meu drone aqui, ó. Drone do Sonic vai colocar esse Venom deitado em cima do nosso veículo. Ele já está aparecendo. Uau! Opa, ele passou demais. Olha o drone mágico. Galerinha, enquanto meu amiguinho Sonic vai botando o bumbum do Venom em cima do teto do nosso carro, eu peço para que todos vocês assistam nossa aventura até o fim, porque essa aventura é uma das mais divertidas e incríveis do canal do Homem-Aranha e do Sonic. E também se inscreve aí e deixe sempre seu joinha se você gosta de nós. E agora, é isso mesmo. Sobe aí, meu amiguinho Sonic. Pronto, teremos que jogar ele do pier, né? Exatamente. Pronto. Ah! Meu Deus do céu, a gente vai, não pode Sonic, cair junto com ele. Agora você deve ir varado até lá no final. Uau, Sonic, você está aprendendo a dirigir. Eu acho que você está exagerando, hein? Ai, calma aí. Agora tem que ir varado, só que a gente tem que pular do carro, hein? Sim. Uau! Vai dar ruim, Sonic. Cuidado. Vai dar ruim o quê? Peraí. Seria sensacional se aparecesse um tubarão comer ele ali, ó. Mas ué? Como vai aparecer, meu amiguinho? Ai, não sei. Com alguma mágica ou se a gente der um pause na nossa aventura. Galera... Uou! Sonic! O que, Homem-Aranha? Cadê você? Por que você está gritando? Olha ali na frente! Tem dois tubarões! Parece que algum tubarão comeu o Venom e ele virou um Megalovenodon! Aonde que eu não estou vendo, Homem-Aranha? Vou usar meu poder mágico de super velocidade! Ai! Homem-Aranha, que é isso? Ali! Eu já estou vendo as partes de baixo dele!
Homem-Aranha. É o CJ do GTA San Andreas pegando fogo. Ah, mas isso não é nada engraçado. O simbionte está se espalhando pelo mar, Homem-Aranha. Corre daqui antes que eu vire o Homem-Aranha preto. Não, olha, olha só, Homem-Aranha, os Venus vão querer pegar a gente. O que, que a gente vai fazer por esse prolongar? Eu acho que nós vamos ter que explodir eles e tentar usufruir da beneficidade dos vilões. Vilão, vilão, turista, sai da praia, sai da praia! Sai da praia! Tem tubarão por aqui, sai da praia! Vem agora, como é você? Sai daqui, vai! Sabe o que eu vou fazer? Pronto, anabolizantes! Anabolizantes! Toma! Eu também! Ai, eu acho que a fraqueza do Venom é isso aqui, Irmão, sai da praia, brother! Sai da praia! Senhora, Homem-Aranha, a gente tem que fazer o nosso maior número de fogo por aqui, ó. Tô fazendo. Cuidado, porque tem água. Pra gente derrotar o Venom, a única forma é assim. Ah! Cuidado! Fogo! Pronto, aqui o tubarão não vai pegar, não vai vir pra praia. Destruiu o castelinho de areia. Agora, pronto, parece vem cá. Ele sumiu de mim. Não, eles estão aqui. A gente vai ter que pegar esse jet ski e jogar fogo neles. Vem cá. Vai. Já sei, a gente pode usar o jet ski e tacar C4 neles. Isso, a gente vai acabar com esse bobalhão. Pra mim, eles ainda estão ali mesmo, Sonic. Ai. Ah, pra mim também, Homem-Aranha. Chega aqui. Los Santos Beach. Deve ser um tipo de mulher, ou um tipo de trabalhadora. Eu acho que sim, eu acho que isso é negócio de praia. Vai. Taca. Vai. Uou, toma, taca, seu vagabundo. Toma, ataca todos. Toma aí, ataca todos. Cuidado pra não explodir o nosso próprio veículo. Tá. Uou. Tamo. Uou. Nossa. Eles vão morrer, Homem-Aranha. Eles vão morrer. Já sei, eu posso apoiar do meu drone pra tentar matá-los. Vai, drone supremo. Uou. Pegou fogo no jet ski. Ai, Homem-Aranha. Sonic, burro. Meu drone não funcionou. O seu drone não vai conseguir. É. Eu acho que tem que ser o meu. Eu acho que nem o seu, mas você pode tentar, porque eles estão na sua database de vilões. Isso, mas antes disso eu vou ter que subir num barco, porque eu não consigo usar o drone sem usar um barco. Vem pra cá, pega um barco pra gente. Vou tentar tacar uma faca nele, toma. Ai, ele me engoliu, eu tô dentro do estômago dele. Não, eu vou ter que usar o meu drone de uma forma ou outra. Em 3, 2, 1. Olha o drone sobrevoando. Ele tá virando o Megalodon Homem-Aranha, Sonic. Não, eu não vou deixar isso acontecer, porque ele não tem na nossa database. Homem-Aranha, infelizmente eu não tenho eles na minha database, Homem-Aranha. Ai, droga, como nós vamos derrotá-lo? Já sei, Sonic. Vamos atirar neles em 3, 2, 1 com minha arma super mágica Blaster Bolada. E nós reiniciamos o servidor e reentramos em nossa aventura da atmosfera. E daí eles vão morrer. Homem-Aranha. Oi. Nós temos que acreditar na nossa realidade. Nós acabamos perdendo pra ele. E só com o like da galera, a gente no próximo vídeo vai matar eles. É verdade. Vamos fazer isso que você falou. Não vai dar muito trabalho. Já deu 7 minutos de aventura, pessoal. Infelizmente, nós perdemos a nossa batalha pro Megalodon. E nós conseguimos criar o Megalodon Venom. Ou melhor, dois Megalodon Venom. Eu espero que vocês tenham curtido. Assista todos os nossos vídeos com uma pipoquinha até o final. Porque o canal do Homem-Aranha do Sonic é incrivelíssimo. Não é verdade, Sonic? Fala alguma coisa aí. Isso, super incrível! E levantem as mãos pro céu pra dar forças pra gente, pra um dia nós conseguirmos derrotar esse Venom maluco. E é isso que eu tinha que falar, Homem-Aranha. Valeu, falou e... E aí, pessoal, aqui é o Homem-Aranha. E galera, hoje eu tenho um amigo novo pra apresentar pra vocês. Ei! O Porco-Aranha! Não gostei, não gostei disso não, Carioca! Por que você não... Porco-Aranha? Por que você não gostou desse Porco-Aranha, Sonic? Porque do grupo aqui, eu sou o Porco Espinho, o único porco que deve ter aqui. Ah, é o único porco! Ai, eu não acredito que o Sonic é tão manezão. Sonic, você não é um porco espinho, você é um ouriço. Sério? É verdade isso, amigão? Bem, você é um porco ouriço e esse é o Porco-Aranha. Eu achei ele bem fofinho. Viu? Ele falou que eu sou um porco ouriço, Homem-Aranha, então eu devo ser o único porco. Não existe porco ouriço, mas enfim, olha, ele é o meu melhor amigo e nós devemos cuidar muito bem dele. O que gostar de porco? Ai! Não! Hulk, ele não é pra comer! Ele é um bacon que faz assim, ó. Porco-Aranha! Corre, Porco-Aranha! Não, você bateu nele, o seu próprio amigo. Homem-Aranha, eu tive uma
que o pessoal vai deixar muitos likes para as nossas aventuras terem mais tempo? Pessoal, vai deixando like pro Homem-Aranha, pro Sonic, pro Hulk ficarem muito felizes e comenta aí embaixo, hashtag pizza! Isso! Ô Hulk, segue eu aqui, você e o Homem-Aranha, porque eu tenho uma surpresa pra vocês. Deixa eu ver qual é a surpresa. Pizza de bacon vai dar um mal pro seu amiguinho, hein, Homem-Aranha? Anda logo, Porco-Aranha, você está muito devagar. Hulk super poderoso! Ah! O Hulk está pulando alto, Homem-Aranha! É lógico! Super poder! Uau! Olha um carro aqui, super amarelo! Vamos, Sonic! Vamos acelerando com o carro dos salva-vidas! Venha, Porco-Aranha, entre no nosso carro! Vai, Porco-Aranha! Entra! Pronto! Ó, a cabeça do Hulk fica Hulk pra entra. Fora! Hulk apertado! Ah, Hulk, você pelo menos cabe no carro! Fala sério, para de reclamar, grandão! Sonic, pra onde você quer ir? Iremos para, primeiramente, o pier da cidade. Sonic! Você estava na contramão! Cuidado! Ai, querido amigo, isso é um pouco quanto errado para as leis de trânsito. É verdade. Uau! O Hulk, ele é muito grande dentro do carro. Olha o que eu vou fazer. Ai, o Hulk quase capotou nosso carro. Olha o que eu vou fazer. Segura em firme! Usando o meu poder da super velocidade! Hulk terremoto! Uau! Agora vamos ver aonde iremos cair, amiguinhos! Ô, Sonic! Que? Nós estamos em queda livre! Olha só aonde o nosso carro caiu! Isso é muita sorte! Doente! Doente por quê, amigão? Desce aí! Hulk bater cabeça no vidro! Hulk quebrar vidro com a cabeça! Cuidado, Hulk! Cadê o Porco-Aranha, Homem-Aranha? Porco-Aranha ficou preso no meio dos destroços! Isso não é um problema! Quer ver? Meu mod menu vai me dar acesso a uma arma que vou tirar ele rapidinho daí! Uau! Abriu os caminhos! Ele ainda está preso, uau! Sonic! Talvez ele tenha que vir por aqui! Pronto! Ele ficou feliz! Porco. Ele ficou feliz quando você atirou o Sonic! Ele tá feliz! Olha, vamos para o aeroporto, amigos, e assim nós pegamos um helicóptero ou um avião e vamos para a praia novamente! Hulk derrubar avião! Hulk pesado! Hulk, então você vai ter que ir a pé! Pulando! Hulk pula! Olha! A mágica do portão está abrindo! Venham, amiguinhos! Eu tenho que esperar o meu amigo Porco-Aranha! Ele é muito devagar! Ai, o Hulk tá pulando muito alto! Pessoal, mas o que nós vamos fazer hoje? Vamos ver os tubarões? Isso, a gente vai fazer a mega aventura para os tubarões e vamos encontrar, talvez, o Megalodon! Você sabe quem é o Megalodon, Homem-Aranha? Uau! Eu sei o que é o Megalodon! É um super tubarão gigantesco e muito perigoso! Isso mesmo! E você sabe o que é Megalodon, Hulk? Ei, Hulk saber o que é Megalodon. E o que que é? É o que o Homem-Aranha disse. Hulk! Você não tem sua própria opinião. É, o Hulk é facilmente influenciável. Sonic, olha pra cara do Hulk. Eu não tinha percebido, Hulk. Por que você está tortão pra esquerda? Hulk, dor de dente. Cabeçada no carro. Entendi, amigão. Tá, gente, aonde será que nós vamos conseguir o veículo? Eu não sei. Eu acho que eu vou ter que ativar meu mod menu ou você ativa. Quem ativa, Homem-Aranha? Eu posso ativar. Enquanto eu ativo, eu vou pegar um veículo super incrível pra todos nós, meus amigos. Eu quero ver. Estou muito ansioso, Hulk. Podem entrar. Um caminhão. Aqui, Hulk. Onde? Eu sou. Uau. Sonic, você viu que a porta de trás abre pra trás deslizando? Igual uma Kombi, entra, Hulk! O Hulk, seu burro! Hulk, entrar! Vamos! Sabe como que... Eu posso fazer uma pergunta assim, ô Hulk, o que é som desse carro?
Ou joelho do Hulk. O Hulk tá dançando. Uau. Hulk é divertido. Sim. Hulk dançar. Pessoal, olha o que eu vi pela frente, uma mega rampa, Homem-Aranha. Uau. Eu acho que isso vai deixar a nossa aventura muito divertida, Sonic. Ela vai ficar uma aventura danadinha, vai lá. Vamos indo. Ai, eu não estou preparado para... Olha que aventura sensacional. Olha a visão dentro do carro. Porco Aranha, o que você achou? Ah, ele gostou, hein? Ele está engasgado, parece, Sonic. Eu acho que ele se engasgou. O Porco Aranha largou peido. Gente, nós temos que fazer o seguinte: irmos para o pier. Uou, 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 uou! Seu carro andar na água! Uou! Ficou de dia, Homem-Aranha! Já estava! Tá, estamos chegando por aqui. E eu acho que se a gente for no fim do pier, nós vamos conseguir encontrar. Sonic, você poderia verificar em qual tempo da nossa aventura nós estamos? Ai, eu estou muito rindo do que vocês estão falando. O Hulk soltou um peidão e falou que foi o Porco-Aranha. Porco-Aranha soltar peido. Olha, nossa aventura está praticamente em 8. Uau! Tá, vamos dar uma olhada aqui nas águas. Eu achei que teria um megalodon por aqui, Sonic. Não estou vendo, Homem-Aranha. Não tem um megalodon porque ele não tem nada pra atrair ele aqui. Eu acho que deveríamos entrar na água e quem sabe ele aparece. Você tem que ter medo de água. Isso, porque ele pode estar provavelmente pra aquele lado ali, Homem-Aranha. Pra aquele lado, com certeza ele vai estar. Porco-Aranha, o Porco-Aranha daqui, ele é o único que não tem medo de megalodons. Você poderia pular dentro do mar pra gente? Isso é suicídio! Ele disse que sim! Porco-Aranha disse sim! Ele é muito corajoso, Hulk! Sim, Porco-Aranha é bacon! Ele disse que adora megalodon! Você consegue jogá-lo? Peraí, Hulk! Hulk, sai da Calma. Frente! Dá tiro em mim! Ele tá... Será que ele tá frozen in place? Vou usar o meu drone! Nossa! Ele tá nadando! Galera, vem cá pro parque de diversões! Eu acho que a gente pode encontrar um megalodon pra cá, vem cá! No parque? Isso, perto do parque de diversões! Ai, Hulk pula! Homem-Aranha! Peraí, eu vim pro lado errado! Ai, Homem-Aranha, vou ter que subir tudo de novo! Ai, meu Deus, Homem-Aranha! Hulk não pula! Vou nadando! Vou nadando também, meu amigo. Cadê vocês? Olha, Hulk sozinho. Hulk, venha pra água. Hulk, pula na água. Eu estou me divertindo. Eu estou me divertindo muito, Homem-Aranha. Você está vindo pela água? Eu estou me divertindo. Eu não encontrei nada. Agora sim, eu consegui afundar. Hulk, não encontrar amigos. Eu também. Não, Hulk. Não. Hulk dentro da água. Hulk, encontrar o Homem-Aranha. Encontrei o Homem-Aranha. Agora eu acho que o megalodon vai aparecer do nada. Oi, Homem-Aranha. Com o meu mod menu. Peraí, deixa eu ver se abraço, ele vai aparecer. Homem-Aranha. Que abraço aqui, Hulk. Me dá isso. Gente, eu encontrei o Porco-Aranha. Está vivo, ele está aqui entre nós. Olha o que apareceu na minha frente. Hulk, encontrar o megalodon. O megalodon. Homem-Aranha! Mas tem alguma coisa de estranho com ele? Esse é o megalodon Homem-Aranha! Ele engoliu o Porco-Aranha, Homem-Aranha! Não engoliu não, o Porco-Aranha está ali, mas eles devem ter virado amigos e daí o megalodon usa o uniforme do Porco-Aranha! É verdade, galera, que aventura sensacional! Foi uma das melhores da minha vida! Da minha também! Muito obrigado! Por ter assistido!
legal. Assistam todos os outros vídeos dos nossos canais, façam uma maratona e assistam todos até o final. Valeu e até a próxima. Eu vou querer ir embora.